Fala rapaziada, beleza? Estamos aqui com o Citroën C4 hatch. Um defeito aí muito comum nesses carros aqui, né? Que é um barulho que vem do motor, que fica doido para descobrir. Mas eu vou fazer mais um vídeo aqui para vocês, para poder ajudar aí a solucionar esse problema. Valeu? Só tá um pouco atrapalhando aqui, mas a gente vai fazer esse vídeo assim mesmo. Eu vou funcionar o carro aqui para mostrar a vocês o barulho qual é. Deixa eu entrar aqui melhor. Esse aí é o barulhinho do Citroën C4 Palace, do Citroën hatch, do Peugeot 2.0 16 válvulas. Esse barulho aí, um assobio que parece que vem do motor. Tá vendo? A gente tentou aqui tirar a correia aqui de acessórios para ver se tem algum barulho aqui no alternador, algum tensor, alguma coisa. E aí a gente veio a detectar que o problema aqui está na tampa de admissão, tampa do cabeçote, correto? Existe uma válvula aqui dentro aqui, ela não deixa o fluxo da admissão voltar para dentro do motor. O carro está um pouco mancando, como vocês veem aí, né? Está um pouco falhando, porque a pressão do coletor aqui também não está correta. A gente já fez aqui a compra aqui da tampa de válvula nova, vou pegar para vocês verem aqui. É uma tampa de válvula aqui original. A original parts. Esse aqui é o famoso defeito do Citroën. Barulhinho muito chato. A pessoa termina trocando várias coisas e não detecta o problema. Vamos fazer a substituição da tampa aqui agora, né? Antes disso aqui eu vou mostrar a vocês aqui um procedimento para você detectar se é ela ou não. Vou desligar o carro novamente ali. O que é que vocês vão fazer? Vocês vão vir aqui nesse conector aqui, vão tirar ele, vão pegar alguma coisa que possa tampar aqui. Eu tô usando aqui um saco plástico. Gravar com uma mão só é meio complicado, mas ver se dá pra fazer aqui. E vão colocar, deixa fora, não precisa colocar no lugar não. Vou funcionar o carro novamente. Como uma mágica, o barulho sumiu totalmente. Tá vendo? O motor, ele já começa a trabalhar normal, sem nenhuma trepidação. A gente só fez o que? Tampar aqui com uma sacola plástica. Então aqui está detectado que o defeito realmente está na tampa de válvula. Você vê que o carro aí, ele parou total barulho, não existe mais barulho nenhum. O motor trabalhando perfeitamente. Então é isso aí, galera, vamos trocar a tampa aqui agora, né? Botar a tampinha aqui original no carro. E já eu mostro para vocês novamente o funcionamento com a tampa. Valeu? Vamos dar uma lavada aqui nesse motor aqui também, que tá... No motor não, né? No carro todo também. Está um pouquinho sujo. O sol tá um pouco atrapalhando aí. Mas vamos mostrar a vocês aí, depois de trocar a tampa, como ficou. Pronto, galera. Tampinha de admissão aí do cabeçote aí já retirada. Vamos fazer a limpeza aqui do local da junta. Observação,
Nunca passar cola nesse lugar aqui, correto? Não pode passar cola. A própria junta ela já vem com uma vedação que não é preciso passar nenhum tipo de cola. Então é só chegar e fazer a instalação normal no carro e ok. Vamos fazer a limpeza aqui e colocar a tampa no lugar. Pronto, galera, a tampa substituída já. Já colocamos a tampa nova, pra vocês verem aí. Vamos tirar aquele plásticozinho que a gente colocou aqui, né? Prontinho. Vamos conectar a tampa, a admissão à tampa novamente, conectado, e vamos funcionar o carro. Tá aí, galera, funcionando normalmente com a tampa nova. Você vê que o barulho sumiu. Então é isso aí, rapaziada. Defeito Citroën: o carro fazendo barulho, tipo um apito, um barulho no motor. Verifica primeiro a tampa de válvula aqui da admissão. Tira o conector, tampa, testa fora. E depois você condena se caso tiver com defeito. Valeu, galera, espero ter ajudado aí. Se inscreve, deixa o like. Tamo junto, um abraço, valeu.